Olá, amigas. Então, estou aqui para começar esse vlog e preciso confessar, eu tô começando ele atrasado. Principalmente, desculpa a Brenda, mas é porque ela vai entender, provavelmente no final disso tudo eu já vou ter conversado com ela. Ela já vai saber da minha opinião muito antes do que esse vlog vai sair, eu, provavelmente, porque eu vou terminar esse livro e conversar com ela, tenho certeza. Eu acho que o vlog que vai sair antes desse é o que eu comecei a gravar quando eu comecei a ler o livro. Só que eu não comentei muita coisa sobre, porque esse livro ia ter um vlog específico, que é Os Quatro Ventos, da Kristen Hannah. Esse é o favorito da Brenda e é uma sugestão dela lá no Catarse. Então, como eu estou nesse projeto de ler os favoritos das minhas apoiadoras, pra gente saber se a gente combina realmente nos gostos ou não, o que eu tenho quase certeza que combina, gente, porque, sério, a gente lê livro muito bom no clube. Então, se tu quiser participar do clube de leitura, é só apoiar aqui no Catarse, o link tá aqui embaixo. A gente tem votação todo mês, a gente escolhe o livro todo mundo junto, é muito divertido. E, além disso, a gente também tem filme, tem bingo, tem gincana, tem muita coisa. Confia. Enfim, eu tenho certeza que os nossos gostos literários são muito parecidos. Mas eu quero colocar isso à prova, entendeu? Então eu tô lendo os favoritos. O primeiro que saiu foi o da Júlia, que foi a HQ de Retalhos. E também foi, assim, incrível. E agora eu comecei, então, os quatro ventos da Kristen Hannah. Eu tô lendo eles nesse mês, porque no mês que vem a gente vai ler As Heroínas. A gente vai ter essa leitura no grupo VIP. E vai ser As Heroínas, que também é da Kristen Hannah. Então eu tô começando agora Os Quatro Ventos pra não ficar tudo no mês só, acumulado. Porque é muito livro de sofrimento, segundo Brenda. Então, eu preciso comentar que estou atrasada. Por quê? Porque já li um bom pedaço desse livro. Eu comecei ele ontem, quando eu saí pra almoçar. E vocês devem ter visto algum takezinho no restaurante. O livro que eu tava lendo era Os Quatro Ventos. E eu comecei lá, já no restaurante, e assim... Amigas, esse livro promete sofrimento atrás de sofrimento. Porque, assim, eu já gosto muito da protagonista, muito mesmo. Eu acho que ela tem muito potencial, acho que ela é uma protagonista diferente. Ela é uma protagonista, assim, forte, mas sem aquela coisa de ser forte, de tu precisar ser forte. Ela só é, porque a vida dela é assim, então ela normalizou tudo isso. Ela não se sente forte. A gente sabe que ela é uma mulher forte, que ela é uma mulher... De fibra, que ela é uma mulher que, sim, luta pelas coisas, que insiste, que sabe, que leva porrada e não desiste, mas ela não tem essa percepção dela. Ela é uma protagonista que... O nome dela é Elsa, e ela tá se casando quase que forçadamente, porque ela descobriu que estava grávida, sem necessariamente estar noiva dessa pessoa, então desse cara. Então ela vai casar, assim, meio que... na correria e meio sem querer, sabe? Mas aí ela vai então entrar nessa família e vai criar esse relacionamento e essa filha que vai nascer, enfim. Só que ela sempre teve um estigma de que ela era uma pessoa fraca, ela é uma pessoa que teve uma doença, ela teve uma febre muito forte quando ela é pequena. Então os médicos acreditavam que essas coisas deixavam sequelas pra vida toda. Então ela pode se adoentar muito fácil, ela tem uma saúde frágil, qualquer coisa pode matar ela, sabe, do coração, porque ela é uma mulher fraca, um corpo fraco. Quando a gente sabe que, lendo, a gente sabe que ela realmente, a única coisa que ela não é, é fraca. Mas essa não é a percepção que ela tem dela mesma, porque por conta de muitos anos crescendo com as pessoas falando o contrário pra ela. Então ela é uma mulher nessa história que ela provavelmente vai se provar muito, ela vai ter que crescer muito, mas ela não vai crescer aos nossos olhos, ela vai crescer aos olhos dela. Essa é a sensação que eu tô tendo nesse momento sobre essa personagem e sobre essa história. Eu sei que ela se passa no período de seca dos Estados Unidos, naquele período em que as plantações morreram, que os fazendeiros não tinham do que viver, porque eles não conseguiam plantar pra vender, pra ter dinheiro pra viver a vida. E aí o que eles plantavam também não era suficiente pra eles comerem, porque não nascia o suficiente. Então, assim, foi um período de muita devastação, de muita pobreza nos Estados Unidos e de muitos protestos também. Então eu sei que a nossa protagonista vai passar por esse período com a família. E ela, nesse momento que eu tô, ela já tem dois filhos. Uma menina, que é a mais velha, e um menino. E é até aí que eu sei. O casamento dela não é dos melhores possíveis, porque ela não casou por amor. Ela amava, sim, esse homem, mas o homem com quem ela casou nunca teve um amor, uma paixão avassaladora por ela. Era uma coisinha assim, uma apaixonitezinha leve, que passou quando eles casaram, sabe? Mas ela foi acolhida por essa família e ela tá construindo a vida dela ali. Ela tá trabalhando nessa fazenda, tá vivendo daquilo e ela tá feliz com a vida que ela tem. Ela tá satisfeita
com a vida que ela tem. Porque ela achou que ela teria muito menos. A partir disso, agora a gente vai continuar. Eu vou continuar lendo e descobrindo o que vai acontecer. Eu acho que, assim, vem aí muita tragédia. É o que ele tá me prometendo. Brenda me disse isso. Todo mundo que leu no clube disse que é a mesma coisa. Então, assim, estou confiante. Eu vou. Eu tô com o e-book aqui porque eu já tinha ele. Mas eu também vou acompanhar no audiobook pra que eu possa, pra mim, acompanhar essa história mais intensamente, sabe? Quero sentir, assim. Me disseram que, inclusive, eu tenho que ouvir o audiobook com um copo de água do lado, porque dá muita sede. Então, assim, coisas estão aí para acontecer. Vamos ver como vai ser essa leitura. Oi, amigas. É isso aí. Olha só. Estou agora em 50%, 51% mais ou menos do livro. E a minha marcação foi, enfim, um refresco dessa vida. É isso. Gente, assim, a mulher, ela, assim, sofre como um cão. Sério. Porque, assim, eles passaram... Vou tentar não dar spoilers aqui pra quem nunca leu o livro. Não quero estragar a experiência de ninguém. Tá, mas eu preciso comentar sobre algumas coisas. Assim, ela teve essa filha. E, cara, a filha dela era, tipo assim, a luz da vida dela. Era a alegria da vida dela. Foi o momento em que ela pensou, meu Deus, eu vou ser amada por essa pessoinha. No mesmo nível que eu vou amar ela. E eu nunca tive isso, eu nunca tive esse amor retribuído. Vai ser o momento incrível da minha vida. E amigas, até um momento, é. E aí depois, nossa. Esse marido também, cara, o que dizer sobre esse marido? Eu nem sei o que falar sobre ele. Não quero contar muito, porque eu não quero estragar a experiência de ninguém. Mas assim, é cagada atrás de cagada, sabe? É uma pessoa, esse cara, assim, ele é fraco. Ele é fraco na cabeça, assim, na mente dele, o espírito dele é fraco, sabe? E a gente consegue ver o contraste dele da Elsa, e é tão maravilhoso ver que esse personagem que todo mundo dá como forte, o cara forte, não sei o quê, sabe, a âncora dessa família, ele não é. E a gente olha pra Elsa e todo mundo fala pra ela que ela não é forte o suficiente, que ela é uma mulher fraca, que ela tem o corpo fraco, que ela é uma mulher doente. E, cara, ela faz tudo. E é tipo assim, dá vontade de sentar do ladinho dela e dizer assim, amiga, sabe? Olha pra ti, se olha no espelho, que mulher incrível que tu é, sabe? Olha tudo que tu faz, mulher, se coloca no teu lugar. Porque ela é muito maravilhosa, ela é, assim, uma mulher assim, de resiliência, sabe? E é incrível ver isso, perceber isso, e é tristíssimo que a gente esteja lendo isso. A gente tem essa percepção dela, mas ela não vê, ela não consegue se ver nesse lugar de força, de potência, de trabalho duro, de merecimento, porque as pessoas em volta dela não veem isso. É tristíssimo, tristíssimo. Pra mim, essa é a parte que mais me dói no livro. Não é a seca, não é o sofrimento da família, a pobreza, as dificuldades que eles passam, não, mas é a forma como ela se vê, a forma, o lugar em que ela se coloca é muito... Cara, é tipo assim, nossa, eu fico pensando, sabe, essa mulher é uma personagem fictícia. Mas, cara, quantas pessoas não fazem isso, homem e mulher, independente, sabe, se colocam nesse lugar, se veem nesse lugar de fragilidade, quando na verdade não são. Ai, eu queria poder sentar do lado dessas pessoas todo dia e dizer assim, cara, tu não é frágil, tu não é fraca, sabe? Olha tudo que tu já fez, olha tudo que tu conquistou, olha como tu é incrível. E eu fico pensando muito sobre isso. E essa é a parte que tá mais me doendo no livro, porque é a forma como ela se enxerga, a forma como ela acha que ela não tem capacidade pra fazer as coisas. Quando a gente tá vendo que ela consegue, sabe? Que ela é tudo isso. E mais ainda. Ela possivelmente é mais. Ai, ai. Enfim, agora em 51% teve mais ou menos uma cenazinha de... Um pouquinho de refresco, sabe? E foi bom. Foi um momento que a gente... Um momento de alívio. De respirar um pouquinho. Porque eles estão passando muito por esse período... É muito sofrimento, sabe? Tipo assim, eles são fazendeiros. E a fazenda deles não rende o suficiente. Nem de dinheiro, nem de comida pra eles. E aí eles saíram em busca de um outro, sabe, uma outra realidade, uma outra vida, foram embora. E aí, assim, muito sofrimento, né, tipo, ao contrário do que eles acharam que eles fossem encontrar, continuaram sofrendo muito, continuaram
lutando muito pra só ter o mínimo, pra só ter o básico. E aí chega um momento que, assim, cara, é tão sufocante, porque o tempo todo, assim, é triste, sabe? A minha história é triste. Eu não me pegou ainda o suficiente pra eu chorar, pra eu me sentir tão emotiva. Mas agora teve um momentinho, assim, que, cara, eu fiquei pensando, nossa, graças a Deus alguém. Pelo menos alguém, sabe? E porque nesse período, assim como em todo país que é gigantesco, é óbvio que a gente vai ter ali, sim, regiões com preconceitos contra pessoas de outras regiões, né? É muito comum. Eu acho que todo país que tem grandes extremos, assim, que são muito diferentes, a gente tem esse problema. No Brasil, a gente tem esse problema. Mas nos Estados Unidos, ali, fica muito evidente que as pessoas têm esse preconceito com a pessoa que vem de uma determinada região do país, sabe? Então, como a Elsa veio do... Tá indo pra Califórnia, do Texas, as pessoas... Tem muito esse preconceito com ela, com a família dela, com essas pessoas que estão imigrando no país, dentro do próprio país, pra conseguir uma vida melhor. E aí, é tipo, é um negócio muito doido, e assim, eles criminalizam a pessoa que tá imigrando em busca de uma vida melhor. Trata essas pessoas como criminosas, e ao mesmo tempo eles não dão recurso pra que essas pessoas deixem a situação que elas estão, sabe? Então, é muito... revoltante, é muito revoltante, porque o ser humano é um bichinho, cara, que assim, triste, viu? Triste. Enfim, vou continuar aqui minha leitura, porque tá ficando bem intenso, mas eu quero saber onde vai dar isso. Não consigo, nesse ponto, imaginar um final feliz, satisfatório, sabe? Eu acho que vai ser um final, assim, daqueles que tu tem que digerir, eu acho, mas não tenho certeza de nada, então vou continuar aqui. Então tá, eu tô com frio, primeiramente. Segundamente, eu cheguei agora em 68%, 70% do livro, mais ou menos. E assim, nesse ponto eu tô tipo assim, cara, como que as pessoas conseguem não se revoltar com essas situações, sabe? Tipo, como pessoas de bem não se revoltam com essa situação? Meu Deus do céu, estou passando raiva com esse livro, uau. E não é por causa do livro, é com as situações dentro do livro, entende? Triste isso, triste, triste. Assim, eu tô gostando muito, eu acho que a escrita da Kristen Hannah é muito boa. Ela descreve os acontecimentos de um jeito que, tipo assim, tu sabe que aquilo aqui, especificamente isso aqui, desse jeito, não é real. Mas o entorno de tudo que acontece em volta desses personagens foi um acontecimento real na vida de muita gente, sabe? Então, tu acaba se revoltando por toda essa situação, pensando que, cara, como assim? Teve gente que viu, olhou pra isso e não sentiu nada, sabe? Olhou pra essa situação, pra situação do país, dessas pessoas, e não sentiu nada. Ou pior, sentiu que tipo, aquelas pessoas eram criminosas. Por almejar um pouquinho, uma vida um pouquinho melhor, sabe? É impressionante. Olha, uau. Eu consigo me colocar na situação, no lugar de vários dessas personagens, da Elsa, da Loreda, da filha dela, e eu consigo compreender os sentimentos de ambas, sabe? Eu consigo compreender principalmente os sentimentos da Loreda, porque é um sentimento de descontentamento, uma inquietação muito grande com aquela situação, com aquele... Daquele jeito de viver que eu entendo. É tipo assim, é o sentimento de saber que não merece passar por aquilo, sabe? De saber que merece mais do que aquilo ali. Mas eu também entendo o sentimento da Elsa de tipo assim, de seguir a vida do jeito que dá, porque ela precisa cuidar de duas crianças. Então ela precisa aceitar o que vier, porque o que vier vai ajudar a alimentar essas duas crianças, esses filhos, sabe? Então, assim, eu entendo as duas. Eu entendo as duas. E é bem chocante se ver se colocando no lugar de duas personagens com atitudes e com sentimentos tão diferentes uma da outra. Porque dá pra compreender tranquilamente as duas. Dá pra compreender a revolta da Loreda. Dá pra compreender o contentamento da Elsa. E saber que essas duas pessoas estão fazendo o certo.
Para ambas, do jeito que elas acreditam. É, uau. É um sentimento assim, tá, tem uma coisa assim meio que de um sufocamento, porque parece que nunca melhora, sabe? A vida nunca melhora. A vida nunca fica mais fácil, nunca tem. É impressionante, cara. Quando a gente pensa que as coisas estão tendo um resquício de esperança, aí acontece alguma coisa, tipo, agora aconteceu um negócio que tipo assim, como é? Sabe? Tipo assim, como é que as pessoas vão sair dessa situação agora? Desse jeito, cara, já tava ruim, elas já estavam assim, ó, ficou pior. Meu Deus do céu, impressionante. Bom, eu vou continuar, porque agora eu tenho só mais 30% do livro pra ler. Eu espero terminar ele entre hoje e amanhã. Mas vamos ver como vai esse andamento, né? Eu só queria deixar registrado que, assim, eu tô em 80% do livro, mais ou menos. Eu tenho um pressentimento terrível sobre o final dele. É só isso mesmo que eu queria falar. Ai, ai, vamos lá. Faltam 20% do livro e eu espero terminar ele logo. Só vim registrar que, assim, ó, dos 38 capítulos que tem esse livro, eu tô no 31 e nada de bom aconteceu até agora. Como isso é possível, Cristiana? Como isso é possível, cara? Acabei de fazer uma marcação. Vou mostrar pra vocês qual é que foi a minha marcação. 90% do livro. Calma lá. 90%, tá bom? 90%. Eles nunca perceberam como você é especial. Alguém finalmente valorizou essa mulher. Vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo que 90% do livro ela finalmente teve algum carinho? Alguém disse: você é especial, você importa, você é incrível. Parabéns, conseguimos 90% do livro. Ai, ai. Vamos lá. Seguimos. Vamos lá. ...95% do livro, e assim, do jeito que a coisa está assim, caminhando, do jeito que ela tá andando, o final vai ser tudo menos feliz, entendeu? Vai ser um final, assim, de impacto, sinto isso. Do jeito que a coisa está assim, caminhando, assim, vai ser terrível. Ainda bem que eu já tô me preparando pra isso, já tô sabendo, porque assim, a cena que tá sendo descrita aqui não tem como terminar bem, entende? É isso. Sei que vai dar merda, mas faço mesmo assim. Eu sei que não começa, mas só não sei o fim. Ai, sei. Ah, meu Deus, eu não acredito. Na verdade, eu acredito muito. Eu não ia acreditar se não fosse isso. Parabéns. Ainda não chorei, mas estou um pouco indignada. Ah, Deus. Vamos lá, mais um pouco. Preciso até fazer uma marcação disso agora. Tomar água pra falar com vocês sobre, né? Porque vamos precisar. Ai, gente, sério. Que livro foi esse? Uau. Tô feliz de ter lido. Preciso dizer que não chorei. Acho que essa luz não deve estar boa, não. Peraí que vou ajeitar. Pronto, acho que melhorou agora. Ai, ai. Assim, eu gostei muito do livro. Eu preciso avisá-las que não chorei. Mas eu fiquei. Eu tive sentimentos bem fortes com a história em si, com os acontecimentos dela. E gostei muito, sério, gostei muito. Já vou começar dizendo que acho que não será um favorito. Mas eu acho que é porque. Eu não sei explicar exatamente o porquê que ele não é o favorito.
tudo no livro funciona muito bem, tudo é muito bom. A escrita é muito boa, ela flui muito bem. A história, ela é devastadora, mas assim, tu não quer parar de ler, tu quer sempre saber o que vai acontecer depois. Então, assim, é tudo muito bom. Só que eu não tive aquele sentimento que tipo, não chegou no coração, assim, sabe? Tipo, eu me revoltei com as situações, eu fiquei mal, não mal, assim, eu fiquei, assim, pô, cabisbaixa pela forma como a personagem se via. Mas, ainda assim, ainda não foi um grande favorito. Mas, eu acho que as heroínas têm potencial pra ser. Mas, então, vamos aqui falar sobre os Quatro Ventos, né? Assim, é um livro incrível. É um livro incrível, eu recomendo pra todo mundo. Eu acho que eu preciso muito agradecer a Brenda pela recomendação. Eu gosto muito da forma como a Kristen Hannah relata os acontecimentos. E ela não romantiza a ideia, sabe? Tipo, ela poderia ter terminado o livro de uma forma romântica, de uma forma bonita, feliz. E não foi isso que aconteceu. E eu gostei disso. Eu gostei mais do livro por conta do final dele. E isso é bom quando acontece, porque eu sei que esse não é o final perfeito, mas é o certo para a história. Ele combina, ele é coerente, ele faz sentido. Algumas coisas que... O final é tipo assim... Eu fiquei revoltada, porque foi um negócio tipo assim... Caraca, agora? É sério? Justo agora? Mas faz todo sentido, faz todo sentido. E o epílogo dele, ele é um epílogo muito bonito. É um epílogo que ele encerra um ciclo. Esse epílogo, o epílogo é bom. O epílogo, se eu pudesse favoritar só o epílogo, eu favoritaria só o epílogo. Sabe? Porque ele é exatamente o que faz sentido com a história. E é bonito, triste e forte e tudo mais. É esse epílogo. Eu gosto muito dele. Eu gosto muito dos personagens do livro. Eu acho que eles são todos muito coerentes. Todos eles têm camadas muito, muito profundas. Todos eles são necessários na história, sabe? Então, eu gosto muito do crescimento que esses personagens têm também. Eu acho que eles faz toda a diferença a gente sentir que todos os personagens que estão envolvidos diretamente na história, nos acontecimentos dessa história, eles têm um crescimento, eles vão evoluindo, vão melhorando, vão mudando a forma de pensar. É muito legal ver a forma como a autora consegue fazer com que cada personagem questione os próprios pensamentos, as próprias decisões, as crenças que tinha até a determinado ponto da história, e depois disso vai mudando. Eu acho que é uma história muito bem escrita, que foi contada de uma forma lindíssima e certa, sabe? Certa. Porque é muito fácil tu escrever um livro e romantizar ele de alguma forma, romantizar essa história para que ela fique um pouco mais bonita, para que as pessoas, elas... para que cresça um apego nas pessoas um pouco mais forte, sabe? E eu gostei muito que a Kristen Hannah não faz isso, ela não romantizou a história da Elsa, ela não fez com que tudo isso terminasse num mar de rosas e incrível e arco-íris, e uma história brilhante. Eu acho que foi muito, muito bem feito. Sério, de verdade. Foi um livro que eu gostei muito de ler. E recomendo, com certeza. Foi 5 estrelas. Eu só não favoritei por detalhe. Mas eu tô com muita, muita fé em As Heroínas. Eu acho que vem aí o favorito da Kristen Hannah aqui na minha estante vai ser esse. Tenho quase certeza. E, bom, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nesse vlog de leitura. E que tenha ajudado vocês a decidir se vão ler ou não Os Quatro Ventos. Eu recomendo demais. Recomendo demais. Até porque a edição física dele, gente, lindíssima. Me arrependo de não ter comprado na promoção. Linda, linda. E vale a pena. Teria feito muitas marcações se eu tivesse edição física. Porque eu não fiz tantas, porque eu não costumo marcar tanto no Kindle. Mas se fosse edição física, eu teria marcado muito. Com certeza. E é isso. Esse foi o favorito da Brenda. O próximo, eu ainda não tenho definido qual vai ser. Mas eu estou tendenciosa por um livrinho aí de capa verde. Lívia, talvez seja o seu. E se vocês quiserem participar do clube de leitura, se quiserem me recomendar leituras, o link para entrar no Catarse tá aqui embaixo. A partir de R$10, vocês já têm acesso ao clube de leitura, participar da votação, da escolha do livro do mês, já podem me recomendar livros para mim fazer outros blogs de leitura aqui no canal. Enfim, muitas outras coisas. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o gostei de vocês no vídeo.
Deixem aí nos comentários se vocês já leram os quatro versos, se vocês gostaram, se é um favorito, se não é. Se vocês não gostaram, por quê? Eu quero muito saber os motivos de vocês. Vamos conversar sobre. Não é porque eu acho que ele é um livro incrível, que ele é incrível pra todo mundo. Então vamos falar sobre isso. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Boas leituras e tchau! Pois bem, vlog, agora a gente vai passar tudo isso pro computador, editar, colocar na ordem. E assim, logo mais este vlog estará no canal. Espero que em breve. Se não for em breve, perdão.